fevereiro de 2013. O cenário, rodoviária de Jataí. Um homem sob o efeito de crack sequestra um menino de apenas 3 anos. Sentado e com uma faca no pescoço da vítima durante 5 horas, ele se nega a entregar a criança. E é nessa hora que os homens de preto da Polícia Civil entram em ação. Em 1999, nasce o Grupo Tático da Polícia Civil do Estado de Goiás, mais conhecido como GT3. Um grupo de elite que atua nas situações mais perigosas no combate ao crime. Ainda é noite quando os policiais cumprem os mandados de prisão. É no horário em que o bandido relaxa que os escorpiões atacam. Deita, deita, deita! O GT3 é o braço direito das delegacias especializadas do Estado na prisão de quadrilhas que cometem todo e qualquer tipo de crime. Principalmente aquelas que são formadas por facções criminosas. Vai. A função do grupo de elite vai além das prisões. A destruição completa de madeireiras clandestinas no Amazonas. O GT3 foi quem comandou as explosões. No caso dessa explosão da madeireira, vocês estavam aonde exatamente? Na verdade, foi um apoio operacional que a gente costuma dar ao IBAMA. E nesse caso aí, nós fizemos uma operação grande na Amazônia, no interior do Pará e interior do Maranhão. E essa daí eram madeireiras ilegais que estavam em terras indígenas, que acabava tendo uma destruição sumária feita pelo IBAMA, e nós entrávamos com a destruição por meio de explosivo de todo o equipamento, de todo o material que eles têm. A experiência em produzir bombas e desarmar bombas. Nesta imagem, o chefe do grupo retira cuidadosamente o artefato amarrado ao corpo de um gerente de banco. Ali, cada segundo é crucial para manter vivos vítima e policial. Para entrar para o GT3, o policial civil precisa encarar um treinamento pesado de aproximadamente 100 dias, em que ele vai ter que enfrentar obstáculos na terra, no ar e na água. O curso, conhecido como COTE, é um desafio até para os mais corajosos. Para se ter uma ideia, em 2019, 134 homens se inscreveram no COTE. Desse total, 80 foram eliminados na prova física e de tiro. A réplica perfeita de uma cidade, onde a simulação do perigo vai ser estudada bem de perto pelos integrantes do grupo. Eu estou impressionada com o tamanho aqui do espaço, especialmente para fazer claramente, de uma forma muito clara, aos policiais, a questão das simulações. Ganga, é impressionante. Vamos abrir a imagem aqui, por favor? Nós estamos aqui agora no que simula um bar. Sim. Né? Tanto que quando eu cheguei, eu não entendi muito a imagem. Isso aqui é exatamente o quê? Para que serve? Na verdade, é um espaço operacional aqui de simulação de ambientes. Então, nós temos uma boate, temos um laboratório que geralmente é utilizado como pessoal de um cortiço, uma favelinha. Nós temos um bar e duas residências aqui de diferentes níveis sociais. Vamos mostrar aqui, por favor? Vem pra cá, por favor, Ganga. Olha só, a simulação, inclusive, imita a vida real, né? Tem um balcão. Nisso é para quando os policiais forem aprender a chegar num ambiente como esse, eles estarem preparados na certa forma de abordagem. Sim, todos esses ambientes aqui simulam situações reais que nós enfrentamos. E nesses ambientes aqui, tanto para policiais novos que estão iniciando a profissão aqui na Polícia Civil, como também policiais já experientes, que a gente faz treinamentos direto aqui nesses ambientes para evitar algum erro, algum problema na vida real. Já que a gente saiu do bar, por favor, pode entrar na nossa frente. Isso aqui nós estamos entrando numa boate. Eles fizeram uma cópia perfeita, tá vendo? Você vê aqui o som. Ô Ganga, quando o policial entra no espaço dele, desse aqui, vocês ensinam o quê a ele? Que tipo de abordagem ele tem que fazer? Esses espaços que tem aqui, principalmente o bar e a boate, são espaços complicados, que numa abordagem real há muito um público maior. Então tem várias pessoas ali, tanto pessoas
que estão ali, às vezes, com mandado de prisão, alguma situação nesse tipo, que está cometendo algum ilícito, como também pessoas que só estão ali para se divertir. Então, a gente tem que passar todo... O risco é maior, até porque tem ingestão de bebida alcoólica e tudo mais. Sim, sem dúvida. Então, assim, justamente por causa da ingestão de bebida alcoólica, essa questão deles aqui pode ter algum problema, alguma situação que pode levar o policial a uma crise ser instalada nesse local. Em um vídeo produzido, o espaço da boate é ocupado por figurantes e que mostra como o GT3 atuaria numa situação real. Nós estamos numa residência. Uma residência, por favor, Ganga. Uma residência onde vai ser feita a abordagem de pessoas que moram aqui. Essa casa é uma casa mais simples. Inclusive, daqui a pouco eu mostro pra vocês, até isso, eles se preocuparam, que é o quê? Uma casa onde moraria uma família, né, mais humilde, e uma outra casa também teria uma pessoa ali de classe média, sim, classe média alta. Ganga, nesse caso, adentrou ali, entrou. Como que os policiais conseguem absorver as informações nesse espaço que eu tô? Aqui é um espaço de múltiplas instruções que a gente pode dar. Então, tanto utilizar aqui como um resgate de refém, um adentramento para um cumprimento de mandado de alto risco, um cumprimento simples de um mandado de busca, de locais onde pode ser encontrado algum ilícito, droga, ou algum material que está sendo objeto dessa busca. Essa aqui, ó, já é a outra residência. Você pode observar, né, os móveis, uma coisa até mais assim, de uma certa forma, arrumadinha. Por que vocês diferenciaram? Na realidade, assim, isso daqui já dá para simular também um apartamento, desses apartamentos hoje que são um padrão, né, da interno, e também numa casa um pouco mais de uma condição financeira um pouco melhor. Então isso daqui diferencia em razão dos móveis, em razão dos eletrodomésticos, em razão dos locais que vão ter aqui dentro para ser buscado. Passamos de conta que aqui realmente se trata de um apartamento. De que forma o policial entra nesse apartamento? Porque a gente está pensando o quê? Num elevador, a gente está pensando num monte de item até vocês conseguirem chegar na porta do apartamento. Sim, tem uma série de situações que a gente pode encontrar nos apartamentos. Tem apartamentos, tem prédios que é onde tem porteiro, tem prédios que onde não tem elevador, tem prédios que já está no último andar. Tem prédios que estão no início do prédio, então tudo isso modifica a forma da gente entrar. E aqui na questão do adentramento propriamente no apartamento, vai depender também do que a Polícia Civil está buscando. Se é um mandado de busca apenas, se é um mandado de prisão, se é um mandado de prisão de alto risco. Uma das imitações mais perfeitas do complexo é a favela. O nome é interessante, laboratório, cenário urbano, mas nada mais é do que o adentramento num lugar bem periférico mesmo. Inclusive, eu já entrei antes para poder contar para vocês aqui esse enredo. Inclusive, a sensação que a gente tem é de que pessoas usando drogas habitariam nesse local. E o Ganga vai explicar melhor para a gente. Isso aqui é o quê? Isso daqui, na realidade, é uma simulação que nós estamos entrando. Pode ser passado por um cortiço, por uma boca de fumo, por uma pequena favela, né, que é onde nós temos aqui. Vários cenários internos que demonstra aqui um uso de entorpecente, pessoas aqui, moradores de rua. Eu estou aqui agora realmente num prédio que foi construído para simular a entrada por meio de rapel dos policiais. Eu estou aqui, mostra lá embaixo, por favor, Juscelino. Estou no primeiro andar. Eu achei que daria para gravar no primeiro andar, só que o meu amigo aqui, André Ganga, disse que não, disse que tem que realmente subir, mas quando eu olhei, nossa, ele já tá lá no fundo. Por favor, Juscelino, eu vou ter que subir por esse negócio aqui, essa escada. Pensa numa pessoa que tem problema de altura, mas quem já pulou de paraquedas tem que dar conta de fazer esse negócio aqui. Então é o seguinte, vamos embora, porque a gravação vai ser lá em cima. Aqui, numa simulação de um prédio, na verdade é um prédio de 5 andares. Só que, na realidade, vocês né, subiriam e desceriam um prédio muito mais alto. É muita técnica para poder conseguir fazer isso. Na realidade, aqui é um ambiente que a gente simula, um ambiente baixo até, para operações em altura. Que aqui a gente simula a descida de helicóptero, uma saída de helicóptero, que tem um esqui simulado aqui na torre. Tem a torre total que dá entradas pela janela, conseguimos fazer, treinar entradas por sacadas.
Então toda essa torre aqui faz com que a gente consiga treinar todas as técnicas para entrada em altura. Em qual etapa do curso eles têm que estar, Ganga? Bom, no COT, quando eles estão fazendo, então isso daqui já seria mais por um mês e meio de curso, já está um pouquinho mais avançado, e aí eles já começam a fazer as operações em altura. Uma das piores partes do treinamento é enfrentar a água. Os policiais também precisam estar adaptados ao ambiente aquático. Por quê? Na realidade, o GT3 hoje ele apoia outras instituições no Brasil todo. Então, nós fazemos operações de apoio operacional ao IBAMA, tanto no litoral, quanto também em rios aí da Amazônia. E aqui mesmo também em Goiás, com vários rios que a gente faz operação junto com delegacias. Cai a noite e a nossa equipe está prestes a participar de uma simulação que faz parte do treinamento. Porém, aqui são policiais que já passaram pelo curso e há um bom tempo fazem parte do GT3. Os homens do GT3 já estão aqui posicionados, devidamente uniformizados. E falta o escudo ainda para você. Ainda falta o escudo para mim. O chefe do grupo mostra exatamente como tem o que fazer. Nós esperamos baixar totalmente o sol para poder ter a simulação real de que o adentramento está sendo feito bem no iniciozinho da manhã, que seria ali por volta de 5, 6 horas da manhã. Vai ser feita a entrada, os policiais já estão devidamente posicionados, como assim de fato acontece na realidade, quando eles arrebentam os portões, entram nas casas para conseguir prender os criminosos. Não está fácil para mim, não quero decepcioná-los, vou fazer do jeito que dá para proteger vocês, porque haverá a detonação de um explosivo. Então tem que haver todo cuidado para que eu não me fira, especialmente os policiais também não saiam machucados. Tudo pronto e chegou a hora. De verdade, vocês são fera, então de parabéns, continuem assim, defendendo a sociedade. A minha parte está concluída, espero que vocês tenham gostado e aprendido um pouquinho mais dessa turma do GT3. Escorpião sempre!